Olá, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês, joias? Hoje a gente tá trazendo um vídeo super legal, super divertido, gente. E se vocês já estão gostando do vídeo, deixe seu like. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com os amigos e vamos pro vídeo. Gente, eu comprei a Lucy, essa gatinha que vocês estão vendo. E eu comprei ela porque ela é uma das originais também, tá, gente? Então vamos começar. Gente, eu ganhei uma prancha de futebol americano. Eita, gente. Gente, eu peguei aquele negocinho. A bola de futebol americano. Então, gente... Vadorato, né? Gente, se vocês quiserem mais vídeos assim, Comente, gente. se vocês querem ou não, se o vídeo tiver comentário, né, claro. Pois é. Deixa o like, se inscreva no canal, gente. Se inscreve e continua. Gente, compartilhe o vídeo com seus amigos. Perdi mais uma vez. Você pega ao mesmo tempo morre, gente. Vou aqui. Gente, voltando. Olha. Já voltei na vida. Voltamos, gente. Gente, se eu fosse um boneco desse jogo, eu parava de correr. E assim encarar aquelas cadeiras de praia que pra praia parece estar tão bonito. Peguei uma água de coco. Sendo que eu nem gosto de água de coco. Mas só por causa daquilo ali, dá uma vontade. Só pela foto, né? Gente, voltando aqui, ó. Vou pegar outra prancha, pra não ser um besta. Vixe Maria, gente. Tá vendo como tá rápido esse jogo? Tô vendo o título de jogadora. Tô brincando. Olha como tá rápido. Eita, tá aí a mim. Arma de coisa, gente. Eita, legal. Super divertido. Uau! Vamos fazer uma dança. Depois eu fui misturado. Gente, eu não sei pra onde esses bichos vão. Eu não sei nem como é que esse jogo foi feito, primeiramente. Esse é um jogo doido. E divertido, gente. Essa é a minha última prancha, gente. Chega, tá fazendo a música.
Eita, gente. Tá. Gente, eu sabia que eu ia ganhar um recorde. 52.068. Amei esse recorde, gente. Então, galerinha. Esse foi o vídeo. Olha, gente, calma. Se vocês gostaram, Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos. tchau. Beijo, até o próximo vídeo. Fui!